nascido aqui nos Claros, nos Macacos, que fora da serra. Na minha idade eu estou com 103 anos, passando para a idade de 4 anos, de 104. Tem estudo nenhum, não. E aqui, naquele tempo, a igreja aqui era debaixo de uma vagaiteira, ali onde ela é hoje. Ah, bom, era reboçada de capim vermelho. Aí o padre era o padre Clemente, ele morreu no Jequitaí. Aí o velho Virlino, que é meu avô, andava muito, já estava um homem de idade também, mas andava. Aí o velho Virlino veio aqui, comprou umas coisinhas, que tinha umas vendinhas, pouco, mas já tinha, né? Aí o velho veio aqui, aí encontrou com o padre aí. O padre falou com ele assim: ó, Virlino, você tem muito buriti lá fora, que eu conheço lá, as veredas lá também. Você não quer me dar lá umas pás de buriti para me reboçar essa igreja aqui, não? Me tirar esse capim, estava vazando, né? Já tinha uns 3 anos desse capim lá em riba. Aí o velho falou assim: não, mas pode mandar tirar a paia. Quer dizer que as paredes eram de capim, né? A gente fez as camadas de capim e pôs assim e marrou. Porque as camadas de capim tem tampão em riba. Aí o que que eles fizeram? Fizeram adrobo, meu pai tirou a paia lá, eu ajudei a tirar, você vê que eu já era, né? Aí nós subimos lá nos pés de buriti, tiramos a paia, estalemos. Aí nós chegamos, pôs os pau tudo, encaibou, ripou. E quando foi meio-dia, nós estávamos com esse trem pronto. Quatro Poções é um local que ele jamais foi povoado, foi distrito ou qualquer coisa assim. Ele passou direto para a cidade. E aqui tinha a igrejinha, em volta da igrejinha foram surgindo alguns ranchos e assim, ele não pôde nem trazer. O governador Magalhães Pinto era doido para vir conhecer Quatro Poções, mas ele não pôde ver porque ele não tinha nem local para receber. Não tinha casa, não tinha nada. E a partir daí começou a construção de umas casas melhores, né? E foi tomando essa forma de cidade. Meu pai teve um cuidado muito grande em trazer pessoas preparadas, né? Aí veio cartório, trouxe cartórios para Água Boa e para Quatro Poções. Veio a questão de estradas, ele teve que abrir. E ele colocou em toda a zona rural, ele colocou escolas. Quando foi para colocar esse nome, ele foi para o GA lá em Belo Horizonte. E as pessoas começaram a discutir, perguntar para ele qual o nome que seria o local. Então, sugeriram até colocar o nome dele, de Lisbinópolis. Ele falou: Deus me livre, não faça isso não. Aí o Teófilo Pires, que era o deputado que tinha ajudado, ele falou: não. Aí perguntaram para ele: e aí, como é que tem algum local lá? Como é que lá é conhecido? Aí falaram: lá é conhecido como Claros, é a região dos Claros. Ah, a região dos Claros, mas Claros é estranho, já tem Montes Claros. E como é que faz? Ele pegou e falou: tem outro, algum local próximo? Falou: não, lá até perto é a região dos Poções. Aí ela começou a fazer a composição do nome, Claros dos Poções. Aí falou: não, Claros dos Poções não dá. Tem que ser Claro dos Poções. A geógrafa, na época lá do IGA, falou: Claro dos Poções. Aí ficou decidido. Então o nome de Claros dos Poções é essa origem. Não tem nada a ver com vaqueiro, com essas coisas. Isso é lenda, isso é história, né? Não tem nada a ver. Essa realmente é a história que meu pai sempre repassou para a gente. A gente tinha conhecimento também pelos documentos que em casa tem, né? Fotografias, essas coisas, que ele era uma pessoa muito bem, guardava essas coisas, né? Toda a documentação de criação do município. A questão de saúde era uma maior dificuldade. Mesmo nos anos 70, era um transtorno terrível. Se alguém tinha algum problema médico, né? Tinha que sair daqui correndo, era uma maior dificuldade. Esses 18 quilômetros daqui até no Trevo, isso era uma tragédia, essa estrada. Se tivesse chovendo, inclusive, Deus me livre, ali naquele beijão não passava. Na primeira gestão do senhor Lisbino Marcelino,
foi instalado a agência, o posto policial, e foi enviado para cá 3 policiais, um sargento, um cabo e um soldado. E funcionava a delegacia num prédio antigo, onde hoje é parte da Praça Cônego Clemente. E os Correios também se deu nessa mesma época, quando as correspondências vinham para cá e eram deixadas na prefeitura, e a prefeitura se encarregava de entregar essas correspondências. Mas quando instituiu o município, também foi instalado os Correios em 1963. Para mim era muito inusitado, porque eu conhecia as pessoas sempre por apelidos, e geralmente quando me deparava com as correspondências, eu ficava ali surpreso, né? Por exemplo, Bento Argolo, que era nosso amigo, é o nosso amigo timbaiano, né? Manuel Gambá, né? Com o nome de Manuel Muniz Magalhães, né? Sebastião Pereira Fonseca, né? Conhecido nosso amigo Tião Macarrão. Então era inusitado essas coisas. Lembro um dia que chegou uma correspondência também de um nome muito peculiar. O nome do cara é Geso ao Desejo. Isso foi motivo assim de muita graça no momento, porque eu não achei um nome muito inusitado, né? Muito engraçado para aquilo. E as pessoas que queriam ir para Montes Claros, ou iam a pé, como meu pai já foi diversas vezes, ia a pé para Montes Claros, ou então esperava quando viesse um caminhão aqui. Então foi muito difícil. A primeira jardineira que teve aqui, o primeiro ônibus, foi até meu pai mesmo, que juntou com diversos amigos, e eles compraram e fizeram a linha de ônibus para Montes Claros. Né? Então tinha essa... Aí começou a melhorar, foi feita essa ponte. Do Salambé, aquela ponte de madeira. Aquela ponte de madeira, o pai Zequinha tinha roçado aquele trem, né? Tinha botado fogo assim como hoje, e nós viemos assim como amanhã. Estava um cinzão. E nós entramos lá, ficamos do outro lado do rio, porque não podia passar para cá, o caminhão não passava, né? Nós ficamos do outro lado do rio. Aí, arranjamos com Dona Nenê, para nós dormir lá. Enquanto nós fazíamos um barraquinho para nós atravessar para o lado de cá. Aí já meio-dia nós foi lá em Dodó ali, ó. Trouxemos, era uma zorra. Só rodava as rodas, o eixo não rodava não. Aí fomos lá, apanhamos esse trem, apanhamos, tem uma arueira seca que tinha lá, que Dodó deu. Pusemos nesse trem, trouxemos. Chegou, foi lá no pau, na arueira. Apanhamos essa arueira com esses dois, com 4 boi. Trouxemos e pusemos lá no lugar da ponte. Aí nós foi nós arrastar madeira nesse mundo aí. Nessa serra Dodó, de Pedro Coelho, lá ali de Geraldo Souto. Tudo nós puxamos madeira. Que essa zorra. É, a roda é redonda, agora põe o eixo, põe o cabeçalho e no eixo e prega. Agora só as rodas, só que roda. Aqui não roda não. Aqui em rabo dos bois, o boi puxa. Já no ano de 1961, já morando aqui, minha mãe começou a lecionar numa escola municipal do município de Jequitaí, onde ela foi substituir Dona Nelsina, que era a esposa do seu Antônio Costa Alquimim, primeiro intendente aqui do município. E mãe lecionava num salãozinho que hoje é onde funciona o prédio da Ematé. E nesses meados desse mesmo ano, o então deputado estadual Francelino Pereira, que mais tarde veio a ser governador, estava destinando uma verba para a construção da escola aqui em Claros, que foi a escola estadual, que veio a ser a escola estadual Eloy Pereira. Né, onde nessa escola nós tivemos Dona Luísa Marcelino como um expoente dessa instituição, né? E foi ali que minha mãe desenvolveu o seu trabalho, né? Junto àquela instituição, lecionando por diversos anos. Já no ano de 1973, a minha mãe contraiu o matrimônio e passou a dividir o seu tempo entre Claros, a sede aqui do município, e o povoado de Pozo Alto, onde ela residia com meu pai, que lá eles tinham um pequeno comércio. E naquela comunidade, a minha mãe foi muito ativa, tanto na educação como também na parte religiosa, que ali não tinha celebrações, porque era difícil ir para de lá, de ano em ano que tinha algum movimento na igreja lá. E ela, juntamente com aquela comunidade, instituiu lá o culto dominical.
Já no período do ano de 1974, ela começou a lecionar na escola Amâncio Juvencio da Fonseca, né? Ela lecionava ensino religioso, né? Mas a paixão da minha mãe sempre foi, no magistério, sempre foi por crianças. Ela adorava ensinar as primeiras letras, né? E aqui também na comunidade católica também ela desempenhou um grande papel, um papel importante como catequista, muitas vezes à frente dos ternos de pastorinha, né? Então o legado que ela deixou assim, para a educação, para a evangelização do nosso município, eu acredito que foi muito importante, né? E isso é motivo de orgulho para a gente se sente honrado em poder falar um pouco da história da minha mãe. A cultura de um povo, ela é a própria identidade de um povo, né? A cultura do povo é o fazer do povo. E através da cultura e da arte, a população ela manifesta seu sentimento, seu pensamento por toda a vida. Então valorizar a cultura de um povo é valorizar a sua história, é preservar também a sua história. Porque quando você valoriza, você preserva. E preservando, você dá conta, né, às futuras gerações da história, porque nós viemos de um passado. E esse passado ele é contado através das manifestações culturais. A necessidade, né, da gente trabalhar, porque eu não podia trabalhar na roça mais. Então eu fui trabalhar com as esteiras e fabricar de plástico. E eu teço, às vezes eu achando o plástico, eu faço com uns 10 dias, uns 15, mas tem que juntar o plástico primeiro, né? Eu pego mais nos armazéns, as amigas minhas também aí juntam, que compram, né? Que às vezes compra a mercadoria e vai tirando, juntando os plásticos e junta para mim. Porque vende barato. No começo que eu comecei fazendo, eu fazia muito, eu tecia muito, né? Mas ajudava muito. Agora não, mas tem vezes que agora mesmo eu estou com uma começada aí e não pude nem terminar ainda, porque não achei o plástico suficiente para terminar ela, né? Eu faço ela toda fantasiada, né? Por isso que demora, né? Bom, na verdade nós temos um espaço de cultura, né, uma biblioteca pública, e quando nós a batizamos, né, de espaço de cultura Leitura em Vista, né, por ser um espaço de leitura em Vista Alegre, nós tínhamos a pretensão de fazer com que essa biblioteca, esse espaço, fosse um espaço dinamizador da leitura, mas não só da leitura enquanto uma leitura bibliográfica, mas uma leitura de mundo. Por isso, todos os meses, ou a cada 2 meses, o Espaço de Cultura realiza eventos, né? Danças, festival de dança, de música, festas juninas, recitais de poesias. Assim, cada mês com uma temática diferente, voltada para um tema e aberta a todo o público, né? E depois que a feirinha começou a acontecer na comunidade, a feirinha também ela é um elemento importante dentro do evento. E é um evento assim, de várias linguagens, de várias manifestações culturais, e faz com que a leitura não fique restrita apenas ao espaço geográfico da biblioteca, mas ao espaço cultural mesmo da comunidade, com tudo aquilo que ela tem de melhor, com tudo aquilo que ela produz. Uma história assim, muito inusitada também, que aconteceu aqui uma vez em Claros dos Poções, que talvez as pessoas não conhecem, não sabem o contexto, foi o episódio do Cossel e do Trator, que aconteceu aqui na avenida, ali próximo ao bar, que hoje é o bar do Boca Rica, né? Que o nosso amigo Zé, né? Zé, vulgo Zé Perninha, né? Estava no trator que pertence à família dos Mota, do senhor Gonçalino. E Mazinho de Abilo, né? O saudoso Mazinho, que era Mazinho Porquinho, carinhosamente, assim tinha esse apelido, vinha de Agoboa com Gilberto, de Zé Pretinho, e com Negrete, lá do Mucambo, após terem jogado lá e terem tido uma derrota lá para o Caxias. Então houve essa batida desse trator com esse Cossel. E o Cossel partiu o trator no meio. Eu lembro disso como se fosse hoje, eu era criança, e ao acordar de manhã estava aquele movimento na rua e fomos lá para ver o que era, e aquele movimento lá, o trator lá partido ao meio, e o Cossel lá do lado também.
E foi um fato assim, muito interessante, que às vezes a gente conta isso para as pessoas e as pessoas não acreditam. Mas a gente tem foto e tem também, eu lembro que na época o professor Sebastião dos Reis Dias solicitou dos alunos do segundo ano científico que fizessem uma redação sobre o tema. Ele pediu Ricardo Marcelino e Éder D'Artagnan. E ambos fizeram essas redações, né, sobre o ocorrido. Fato é que lá no comércio do Hélio, né, nós temos lá na parede lá a redação que foi escrita pelo nosso amigo Ricardo Marcelino com a foto desse acontecimento. Foi um acontecimento inusitado aqui para a gente naquela época. Melhorou muito a nossa renda. Depois que a gente passamos para essa feirinha, as coisas melhorou bastante, porque muitas coisas que a gente vendia em Montes Claros, a gente passamos a vender em Claros, na feirinha. E devido a gente levar, por exemplo, duas caminhonetes de verdura em Montes Claros, ou caminhão, às vezes o que a gente levava, a hora que chegava em Claros, que você somava, a renda era pouca. E depois que apareceu essa feirinha para a gente, as coisas melhorou muito. Hoje tem muita gente voltando para Claros Poções pela tranquilidade que é. Né? A gente vê muito filho de Claros Poções, eles têm conversa com as pessoas ali em frente lá de casa. Aí me falaram, falando de tal, voltou. Eu falei, voltou? Mas não encontrei com ele ainda, são amigos de infância, né? E a pessoa está se aposentando e voltando para Claros Poções porque é uma tranquilidade. Né? Morar em Belo Horizonte, morar naquelas periferias de Belo Horizonte, e sabe que é muito mais tranquilo vir para cá, né? Então tem toda essa coisa boa, pelo menos esse lado bom aí de Claros Poções. Meu nome é Jaqueline Gomes Ferreira Fonseca. Aqui na loja eu sou, assim, entre aspas, um faz-tudo, né? Aqui a gente atende, eu faço compras, atendo os clientes. Então, assim, é tudo. Eu morava em Mirabela, é a famosa cidade da carne de sol, né? Lá minha função era enfermeira, eu trabalhava no hospital. E, assim, o que me fez vir para cá é porque a minha família é toda do comércio, né? E na época, devido a algumas dificuldades que eu estava vivendo, eu resolvi sair de Mirabela e vir para essa área do comércio também. E, assim, eu fiquei, na verdade, eu andei por várias cidades aqui do norte de Minas, né? Eu fui em São Romão, São Francisco, Icaraí de Minas, Ubaí, Ibiaí, Jequitaí. Foram várias cidades que eu passei até chegar aqui em Claros dos Poções. Quando eu entrei, logo na entrada da cidade, eu me senti daqui, né? Era como se eu já estivesse residindo aqui. E foi o que me fez ficar aqui, andando pela cidade, conhecendo as pessoas. Eu acabei sendo cativada, né? Cativada por essas pessoas. Um pessoal, assim, muito simples, hospitaleiro. Então, foi o lugar que me fez sentir em casa. E aqui resolvi me instalar. Estou até hoje, já há 9 anos. Hoje nós temos uma ideia de que o que é velho não presta, que o que é antigo não tem valor, que está ultrapassado. Mas aí é que nós nos enganamos muito, né? Os nossos idosos e a população mais vivida, ela é um tesouro escondido, né? Cada ser humano carrega um tesouro dentro de si. E a gente peca muito em não ouvi-los. Então a sugestão que eu dou é que as escolas, as instituições voltadas para a cultura e para a educação envolvam mais os jovens com os idosos para fazerem trabalhos de interação e de integração, porque esse compartilhamento de informações é muito importante, tanto para fazer com que o jovem valorize o idoso como o centro da memória, né, cultural, como para o idoso também entender o que ele também pode aprender com a juventude. Então, a experiência que eu tive no sentido de ser uma pessoa melhor, um homem melhor, um ser humano melhor pela cultura, né? Eu sempre digo isso, que a minha vida foi trabalhada em 3 aspectos muito importantes, que foi a questão de fé, a educação e a cultura, né? Então me baseei nesses 3 elementos. E a cultura é, para mim, um alicerce, um pilar importantíssimo. E eu quis passar para a juventude, desde sempre, o meu trabalho foi esse, de incentivar. Trabalhando como professor, aqui na igreja, por exemplo, né, na comunidade católica, e mesmo que não fosse também em outra instituição, faria da mesma forma. Porque
que se me transformou, eu acredito que transformará outras vidas, outras pessoas. Assim, meu pai, ele já tocava violão, né? Desde criança eu vejo ele tocando, mas assim, só o básico mesmo. E alguns vizinhos, né? Moradores lá perto de casa, tinha Nilson que tocava, a gente sempre estava lá. E aí, ele que me passou as primeiras aulas, depois aprendi na igreja com um colega, Ramon, ele me ensinou também, me deu algumas dicas também de violão. Atualmente eu tenho 6 alunos, mas aqui no município eu já ensinei aproximadamente umas 15 pessoas. Viu? Pela estrada no seu caminhar. Vai para a mesa das crianças, vai para as escolas, que é igual para a agricultura familiar, né? Que a gente entrega para as escolas. Entrega para também para vender aqui em Claros, o que a gente vende também. Tem os mercados que pegam na mão da gente. E a outra parte que sobra, a gente manda para Montes Claros. A importância é não deixar a cultura, né? Principalmente o que eu gosto muito de ensinar, as músicas sertanejas, né? Principalmente raiz, MPB, músicas antigas. Não deixar que essa cultura ela morra com o tempo. E ao longo do tempo, claro, as pessoas foram se desenvolvendo, foi melhorando, né? A gente foi participando da vida, assim, eu saí daqui só para questão de educação mesmo, mas voltei, já estou com 62 anos, então eu me considero como se estivesse aqui o tempo todo, né? E a gente viu a evolução da cidade, o município melhorando dia a dia. Claro que há passos lentos, porque questão de arrecadação, não existia uma fonte arrecadadora grande, alguma coisa que denotasse assim, uma prosperidade que desse coisa grande. Mas hoje a gente vê já uma cidade quase toda calçada, né, com asfalto, rede de esgoto, aí já quase a totalidade. Então, um local agradável, tranquilo para se viver, né, dessas cidades pacatas de Minas Gerais. As terras do nosso município são terras excelentes, terra boa, um povo trabalhador, né, um povo de garra. Então, assim, só falta alguém que olhe mais pelo nosso município, né, que traga alguma fonte empreendedora aqui, algo maior, né, que vá atender melhor essa população. Em uma cidade tranquila do interior, só pense em amor. Compõe as mais belas poesias com seu violão, contemplando a linda paisagem do grande sertão. Mas este boiadeiro um dia foi para um lugar distante. Pense na é como dizem na cidade grande. Quando chegou, bateu de cara com a crueldade. Como é de praxe, ela roubou sua felicidade. O boiadeiro então falou: me traz de volta. Devolve meu coração, quero voltar.